Fala aí galera, tudo bem? Certo Games, soltando mais vídeo para vocês. Vamos com nossa tier list. Hoje chegamos ao Band The Ink Machine com conquistas, né? Essa conquista está um pouquinho meio bagunçadinha, tá? Mas eu deixei do jeito correto. E outras eu irei explicar na hora, porque eu acho que o cara quis mandar a mesma imagem uma outra vez, só que ele não percebeu que ele mandou outra, beleza? Então vamos lá, né? Para começar, nós vamos meio que fácil de entender porque são por capítulos, o conceito é o mesmo, tá, gente? Muito difícil, difícil, chata, fácil, muito fácil, beleza? E todas elas vão ter uma coisinha parecida. Você está vendo aqui o desenho mesmo? Porque todas elas têm esse tipo de conquista, que é de coletar as Bacon Soup do capítulo, é coletar todos os áudios do capítulo, entendeu? Por isso que também parece, mas vamos seguindo por capítulo. Capítulo 1, Bacon Soup, eu acho ela fácil, tudo bem? Não é tão impossível não, do capítulo 1. Aí o próximo aqui é Lico Rajo, né? Não é tão assim impossível não, muito fácil, né, na verdade, né? É o criador, né? No caso, o criador é um. Não, eu acho que eu pulei alguma coisa. Juntando os pedaços aqui é progresso do jogo, tá, gente? Então, muito fácil. Não tem como você jogar o jogo e não fazer isso. Vai ter que fazer isso, tudo bem? Esse daqui é o segredinho do Mitley. Eu acho ele fácil, bem, não é tão impossível. E aqui, encontrar o Bendy, muito fácil, né? Porque faz parte da história, né? Basicamente, né? E por fim, a última, ouviu todos os áudios, só temos dois áudios. Muito fácil nesse capítulo, então não tem grande segredo aqui não, beleza? Aí nós já vamos agora para o capítulo 2, tudo bem? Aí temos as Bacon Soups do capítulo 2. Ainda é fácil, tudo bem, não é tão impossível. É, o próximo, toque o órgão da canção lá 5 vezes, muito fácil. Coloque todos os bends no palco, essa daqui é chata pra o caralho. Ou conquista chata, gente. Você tem que ficar tocando o gravador lá várias vezes lá em cima, eu acho que é 9 vezes, até completar o palco de band. Mano, isso é muito chato. Chato pra caralho essa conquista, tá? Então, não gosto dessa conquista. Minha música favorita é desvendar o segredo dos Remilauros. E é fácil, tá? É meio chata porque você tem que. Na verdade é chato porque você tem que sair correndo e disparando, tocar tudo na velocidade da luz, então ela é chata e faz parte da história, tudo bem. Ouviu todos os áudios, né? Dessa vez são 7, né? São 7 áudios, né? Aqui já é bastante coisa, mas ainda assim fácil. Nenhum deles está totalmente super secreto, coisa do tipo, beleza? O próximo, homem atrás, não, é um chapéu especial que é encontrar o Jack Fang e destruir ele com um peso lá. Isso daqui já consegue ser chata, porque você depende que ele seja no local certo, você não pode se aproximar muito, cara, bem chatinha, beleza? De costa a costa, liga o rádio no capítulo 2, fácil, facílimo demais, né? E o próximo é de ouvir os áudios do. Aqui? Ah, não, esse daqui tá no lugar errado, tudo bem? Isso aqui já foi, né? No caso, deixa eu colocar esse daqui nesse lugar. Tudo bem? Seria o quê? Fugir do Bendy. Fácil, cara. Se você não fugir dele, você morre. Aí, se você morrer, tipo assim, vai resetar. Você vai ter que fugir de novo dele. Uma hora você vai ter que conseguir fugir do Bendy, beleza? Capítulo 3, Bacon Soup. Aqui já é difícil, tá? Nesse capítulo 3, você tem que andar muito parte do cenário do jogo, né? Deixa eu ver, ó. Ó, temos 4 num canto, 4 no outro, 19 nas escadas, entendeu? Você vai em tudo quanto é lugar, então, sujeito ao Bendy pegar você durante o seu trajeto. Uma parte lá que, se você não pegar no início, já era. Então, tem que ter muita paciência. O Padwork, né? Você dá o osso pro Boris. Fácil. Tudo bem? Só é perdível, né? Você pode acabar perdendo sem querer, mas não é. O lado do anjo e o lado do demônio. Você vai ter que ir para um dos dois lados. Então, o lado que você escolher, você ganha a conquista. Então, muito fácil. Tudo bem? E assim,
Ah, mas e se eu só escolhi, por exemplo, o lado do anjo? Você abre o jogo no capítulo 3, inicia uma nova história e vai para o lado do que você não foi. Pronto. Simples. Bem, a Tommy Gunner, que é pegar a nossa arma do jogo. Difícil. Porque você tem que fazer umas. Já foi mais difícil, inclusive, no passado, tá? Hoje em dia tá. Se fosse no passado, ela estaria no muito difícil. Hoje em dia tá difícil porque deu uma facilitada no tanto de coisas que você tem que pegar pra Alice the Angel, né? O tanto de inimigo que você enfrenta, você morria muito. Então, para você pegar essa Fomigun, você tem que ir pelo caminho do demônio, né? Basicamente. Tem que deixar uma certa figura no local lá e você não pode morrer uma vez que seja até a hora da Tommy Gun. Que assim você vai pegar engrenagem, vai pegar tinta, vai pegar. Como que é o nome? Uns fusíveis, vai massacrar um monte de band, vai enfrentar um monte de inimigos depois. Aí sim você pode ficar com a Tommy Gun se você não tiver morrido nem pelos inimigos e nem o Band te pegou. É difícil. Então, se fosse na do passado, gente, era muito difícil, tudo bem? Mas hoje em dia ela só é difícil, beleza? Criança interior, né? Aine Child, né? Que é você tocar 25 bandzinhos de pelúcia diferente. Fácil, tudo bem? Aí nós vamos ter uma sequência aqui, ó, por exemplo, as peças de reposição. Dos monstros de tinta, né? Tudo bem? Basicamente. E por fim, a última aqui que é do painel de válvulas, tudo bem? Então, nesse caso aqui nós temos conceitos muito fácil e muito fácil essa. Já essa do painel de tinta, você tem que achar o intervalo certinho que abre a porta, então, tipo assim, chata. Porque nesse momento pode vir o Bend, às vezes ele vem, ele sai tão em cima de você que você morre na hora. Então é bem chatinho. Beleza? Aí o outro que eu pulei aqui, né? No caso, é o do rádio, né? Do capítulo 3, fácil, não tem muito segredo quanto a isso, beleza? Destruir os recortes. Novamente é uma conquista fácil. Se fosse no passado, ela era muito difícil. Por quê? No passado, ainda continua a mesma regra, tá? Você tem que destruir 15 figurinhas do Bend, né? Só que antigamente, você quebrava uma figura dessa, o Bend spawnava. Na hora. Era automático. E aí você tinha que ficar esperando ele sair. Aí o Bend sumiu, você ia lá, quebrava uma, duas, três no máximo. Era muito difícil você cortar um monte. O Bend spawnava de novo. Cara, era um inferno de chato isso daqui. Hoje em dia é muito fácil. Ele mal aparece. Você pode. Já fiz gameplays dessa aqui, onde você derrota as 15 figurinhas. O Bend não aparece. Você volta pelo corredor. O Bend não aparece. Volta até o elevador. Ele não apareceu. Então tá fácil essa conquista. No passado era difícil. Mesma coisa, sobreviver ao ataque da gangue do açougueiro, que eu falei, é o último passo antes de você conseguir pegar a Tommy Gun se você estiver pelo caminho do demônio. Hoje em dia é fácil, antes era muito difícil, mas hoje em dia tá facílimo. Hora do chá é achar o easter egg, tudo bem? Fácil, tudo bem, não é tão impossível assim não. Beleza? O destino de Norman, né, no caso. É você derrotar o projecionista, pode ser com a Tommy Gun ou com o machado, com uma quantidade de vezes, beleza? Chata. Depende muito. Se você, por exemplo, estiver com a Tommy Gun, easy. Com o machado, aí vai ser muito chato de você destruir isso daqui, tudo bem? Vamos lá. Ou se for também com o cano, bem difícil. Liberar a passagem secreta, fácil, tudo bem, não tem grande segredo, né? E pegar os cinco corações, né, no andar 14. É parte do jogo, muito fácil, tudo bem? Não tem muito grande segredo. Ouvindo vozes é, no caso, aqui os 10 áudios, né? Aqui já é bastante, tudo bem? Vou pôr em.
chata porque você pode perder um deles se você não prestar atenção, tudo bem? E aqui tem muito mais áudio. E chata também porque você vai ter que fazer para você ouvir os 10 áudios, você tem que fazer o caminho do anjo e o caminho do demônio. Então você tem que entrar no caminho do anjo, fechar tudo aí, depois download e fazer o caminho do... Entendeu? Você não consegue fazer os 10 em uma finalização do jogo, tudo bem? Vamos agora ao capítulo 4. As bacon soups do capítulo 4, né? São mais complicadas aqui. Ela vai para o chata também. Essa daqui é mais complicadinho, né? Assim no geral, beleza? O próximo churrasco é achar o Mitli, né? Novamente, né? Então vamos lá, né? Esse daqui é fácil, não tem grande segredo, né? Depois que você descobre. O rádio do capítulo 4 também é fácil, beleza? Não teve grande segredo. Agora, olho de touro, uma pontuação perfeita no Buais. Aqui já vai pro difícil. Porque a mira desse jogo ela é muito complicada. Não é como você pegar um jogo de FPS e sair massacrando. Isso aqui é muito ruim, tá? E tão chata quanto ele é o do Ligue para o Leiteiro, né? No caso, que é do leite. Vai as duas para o difícil, beleza? O próximo aqui é do Matelo, né? Bate-se no topo, tem que pegar o ponto máximo. Aqui é fácil, não é tão impossível não. É só você acertar o timer certo de quando ele pegar. O próximo é você, antes de começar a luta com o Betrun, né? Você vai ter que fa fazer uma viagenzinha com o Betrun. Isso daqui é difícil de conseguir fazer, hein? Não é tão fácil não. Ao redor que é derrotar o Betrun, e o outro é ouvir todos os áudios que são do 7, tudo bem? Aqui é difícil, né? Não é uma batalha tão fácil de fazer essa daqui, tudo bem? Esse daqui, ele é fácil, não é tão impossível assim não, beleza? Aí vamos lá, com o pequeno souvenir, que é tirar uma fotinho. Muito fácil, não tem grandes segredos para essa. Liberar a Casa Assombrada faz parte da história, então vai para muito fácil. Vitória improvável é quando você troca a arma pelo qual você vai derrotar o Boris. Fácil, tudo bem. De qualquer forma, vai ser um tanto de hits. E o último aqui, que é reunidos com o Boris, que automaticamente, quando você entrar nesse capítulo, já vai dar um reunido aí para vocês, tudo bem? Então, ela é muito fácil porque é só você encontrar com ele, tudo bem? A próxima aqui é uma Bacon Soup, mas eu acho que o cara, é o que eu falei, ele enviou uma interrogação a mais, então vamos fingir que essa Bacon Soup. Aqui nós temos 7, essa daqui é a mais fácil de todas, tá, gente? De pegar a Bacon Soup, tudo bem? Entre todo o geral do jogo, é a mais fácil. Aí nós temos agora sobras e sofrimento, né? Basicamente, né? Eu vou falar sobre isso, né? Entrar lá no negócio das sombras, né? Basicamente, então, praticamente a coisa da história é muito fácil, porque agora vai ter as duas conquistas, a agressão e a tijolo dourado. O que que é? A agressão, né? Vocês vão ter que matar mais de 45 minutos em 3 minutos, tudo bem? Isso daqui é muito difícil, tá? Essa aqui é uma pena muito difícil. Porém, a outra, né? Você tem que basicamente ficar assistindo. Então, uma você vai pro ataque, a outra deixa que os outros, o Semi, no caso, a Alice e o Tom, façam a batalha, porque eles não morrem. Eles podem apanhar o quanto quiser que eles não vão morrer. E aí você vai ficar assistindo. E essa foi uma das conquistas mais fáceis, porque foi uma das que eu peguei sem querer, porque falei, oxi, essa batalha não acaba não, deixa eles matando aí. Eu larguei mão, cara. Então, muito fácil de fazer essa, beleza? Funcionário valorizado, né? Que é você fazer o puzzle, né? No caso da gangue dos açougueiros, né? Basicamente, o que você vai ter que fazer é ativar todo o puzzle que libera ele, né? No caso, e summonar os 3 membros da gangue do açougueiro,
E depois vocês vão apertar uma alavanca, coisa lá do tipo. E quando vocês apertarem essa alavanca, o Bend vai aparecer. Tudo bem? E você tem que sondar os três para você entrar no armário. E na hora que o Bend vier, ele mata os três. Com isso, você não vai morrer, tá, gente? Só para deixar isso bem claro. Quem vai morrer é a gangue dos açougueiros. E fazer isso daqui é muito difícil, cara. É uma das conquistas mais hard que tem aqui. Tudo bem? Conquista de progressão, né? Tubulações de problema, não tem grande segredo, é simplesmente fácil, beleza? O próximo aqui é. Ouça todos os áudios, são cinco, tudo bem? Não tem grande segredo, muito. Essa daqui ela vai também para o muito fácil, você não tem nenhum escondido e tem poucos áudios, né? Uma doce descoberta. De frente para o escritório do Joey, né? Caminhe, entre na sala direita para encontrar o pôster na parede. Você pode realmente ver o pôster se olhar pela janela ao lado do pool. Pode passar no pôster? Beleza. Então, essa daqui é fácil, não tem grandes segredos, beleza? Aí vem aqui. Encontro o rádio no capítulo 5 também é uma conquista fácil, não tem grande segredo, né? E vamos agora para o fim. Conquista, vença o jogo e assista ao epílogo, que é tipo fechar o jogo. Então é. Se você fechou o jogo, né? Depois de uma batalha difícil com o Bend, né? É uma conquista fácil, tudo bem? A partir de agora é a conquista do pós-jogo, tudo bem? Uma delas é você ir na galeria de sprite, tudo bem? Muito fácil. Tudo bem? É, você tá no extra, já era. Mestre do Bacon. Tudo bem? Que é você coletar todas as Bacon Soup. Muito difícil, tá? Se você ignorar um desses aqui, já fica complicado, beleza? O colecionador de voz. Ouça todos os áudios. Se você tem uns dois, três áudios que são difíceis, então ela vai para o difícil, beleza? Disco de ouro. Encontre todos os rádios ocultos. Para mim, essa daqui é muito fácil, beleza? E grande titereiro, né, quando você encontrar os cinco encontros do Dimitri, né? Beleza? É fácil, não é tão impossível não. Isso daqui fica com um bônus a mais, não temos essa conquista aqui, né? Do que quer que seja. Mas é isso. Então, ficamos aí com três muito difíceis, sete difíceis, sete chatas também, né? Ao mesmo tempo, né? Aí temos aqui quanto? 5, 10, 24 fáceis e temos 18 muito fáceis, beleza? Galera, se gostaram do vídeo de hoje, seu like nele, se inscreve no canal, ajuda muito, comente, deixaram. Voltamos semana que vem com mais tier list aí para vocês, tudo bem? Até a próxima, falou, tchau, tchau!